muita emoção, um show de formação, muito craque junto na mesma transmissão. Rádio Clube CBN, a sua seleção. Esse time só tem fera, joga junto com a galera, bate bola com você, tá na área, vai fazer. Rádio Clube CBN, juntos pra vencer. Pode vir torcer com a gente, gritar, popular, vibrar. Nosso jeito é diferente, é aqui o seu lugar. É gol, a bola tá lá dentro, eu tô feliz nesse momento. É gol, a bola tá lá dentro, eu tô feliz nesse momento. Seja no seu rádio, no seu carro ou celular. Rádio Globo e CBN, seleção de craques no ar. É gol, a bola tá lá dentro, eu tô feliz nesse momento. É gol, a bola tá lá dentro, eu tô feliz nesse momento. Tem cada vez mais gringo no Brasil. Então a gente vai dar uma dica do que falar pra eles. Se o espanhol quer encher o tanque e comprar um lubrificante, perguntar-lhe en el posto Ipiranga. Se o alemão quer tomar café, compra pão ou um picolé. Frage beim posto Ipiranga. Se o japonês com celular não tem créditos para usar, consulta o Ipiranga de Tazo Nenasai. Se o inglês quer abastecer com desconto e depois comer, ask there and post o Ipiranga. Se o italiano quer comprar passagens com quilômetros de vantagem, um lugar completo? Pergunta lá no posto Ipiranga. Dali Guaraná, Dali Guaraná. Dali, Dali Guaraná, Dali. O melhor. Dali Guaraná, o sabor brasileiro. Dali, Dali Guaraná, Dali. Qualidade aprovada. Dali Guaraná, Dali Guaraná. O melhor. Dali Guaraná, Dali Guaraná. Dali Guaraná, Dali Guaraná. O melhor. Estrelas das Américas no céu azul, iluminando de norte a sul. Mensagem de amor e paz, nasceu Jesus, chegou o Natal. Papai Noel voando a jato pelo céu, trazendo um Natal de felicidade e um ano novo cheio de prosperidade. O elefante é fã de Parmalat, o porco cor-de-rosa e o macaco também são. O panda e a vaquinha só querem Parmalat, assim como a foquinha, o ursinho e o leão. O gato mia, o cachorrinho late, o rinoceronte só quer leite Parmalat. Mantém o seu filhote forte, vamos lá! Trate seus bichinhos com amor e Parmalat. Tomou? Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com círculos retas é fácil fazer um castelo. Corro o lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa
Faber-Castell, sua companhia para escrever, desenhar e pintar. Minha amada idolatrada, por favor, não llores por nada. O tempo passa, o tempo voa, e nossa poupança bamerindos continua numa boa. O tempo passa, o tempo voa, e a poupança bamerindos continua numa boa. Ai, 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 é a poupança bamerindos, dos, dos, dos. Depois do sabor de vigor grego contagiar o Brasil, surgiu a dúvida. O que acontece quando o potinho acaba? Quando acaba, a gente quer de novo. Gostoso, cremoso. Quando acaba, a gente quer de novo. Todo mundo gosta, qualquer hora, em todo lugar. Vigor grego, a gente quer de novo. Quando acaba, a gente quer vigor grego, bem feito como deve ser. Feliz Natal e próspero Ano Novo. É o que deseja a todos a deliciosa e refrescante Coca-Cola, a bebida da família e da cordialidade. Feliz Natal, feliz Ano Novo, com os votos de Coca-Cola. Viaje bem, viaje vazio. Céu azul. Viaje bem, viaje vazio. Atenção, você com essa ficha na mão, dirija-se ao portão, embarque nesse avião. Boa viagem. Largue o chão, escolha uma direção, aperte seu cinto e solte a sua imaginação. Leste, oeste, norte ou sul, você livre pelo ar, com quem gosta de voar. Abate, abre suas asas, sua ternura, pra você ganhar altura, viajar. Voar. Viaje com a gente. Viaje bem, viaje bastante. Cantar.